Bom dia, sexta-feira, dia 19, Los Angeles. Estamos indo agora, acordamos cedo, chegamos ontem à noite. Estamos indo agora no consulado canadense para resolver o visto da Raquel. Deixaremos o passaporte dela lá e depois voltaremos para o hotel para descansar para hoje à noite curtir o show do Guns N' Roses. Não sabemos quanto tempo que ficará pronto ainda o visto. Mas espero que logo. What company y'all going to? We're going to the Canada. Yeah. Park out there, back in the building. So it's just there? Yeah. Park out here, back in the building. Okay. Thank you. Acabamos de chegar aqui no consulado canadense. Vamos ver agora como faz o processo de visto agora. Corre, o passaporte da Raquel foi entregue às autoridades do Canadá. Agora é esperar 7 a 10 dias úteis. Existe a possibilidade de ficar pronto antes e vamos torcer que isso aconteça. Mas por enquanto vamos conhecer a cidade, passear, aproveitar bem. Tá com um clima agradável. E depois que pegar o passaporte, seguir para São Francisco. E o dia chegou! Sexta-feira, dia 19, hora de ir pro show do Guns N' Roses no Dodger Stadium. Estamos pegando um táxi para poder tomar uma cerveja, também para não ter problema de deixar a moto, que é nosso hotel. E vamos lá, vamos aproveitar que hoje a noite promete, vai ser muito legal, muito bacana. Então é doido, cara, demais. Chegamos no estádio, estádio começando a ficar bem cheio. Os preços são muito altos. Uma lata de cerveja 13 dólares, uma garrafa de água 6,50, mas fazer o quê? Tem que comer alguma coisa aqui. Estamos na fila e depois de pegar algo vamos para o nosso lugar no estádio, para assistir o show.